Muito obrigado. Vocês já devem estar sabendo que hoje eu estou comemorando um aniversário, né, de 50 anos de carreira. Tem gente aí que já deve estar... Assim, esse cara está conservado. E 50 anos de carreira a partir, né, como eu sou compositor, já disse, é um show de compositor, 50 anos a partir da primeira música que eu fiz na minha vida. Eu não podia deixar passar em branco aqui. A primeira música que eu fiz chamou-se Quando Chegares. Ela diz assim: quando chegares aqui, podes entrar sem bater, liga a vitrola baixinho, espera o anoitecer. Logo que ouvires meus passos, corre pra me receber. Sorri, me beija e me abraça, não me perguntes por quê. Até aí tudo bem. Quando estiver em teus braços, pensa somente em nós dois. Fecha de leve os teus olhos e abre os teus lábios depois. E quando já for bem cedinho, não quero ouvir tua voz. Sai sem adeus de mansinho e esquece o que houve. Entre nós.